Welcome. Run. Atenção. Atenção! É agora que o bicho vai pegar! Thank you.
Do that. Bebeu hoje? Não bebeu. Não sei. Não sabe ou... Não sei. Não é copo dele? Sim. Vai ficar no tom de É. Dirigir embriagado, você sabe o que é gringo. Não sei. Esse sangue na cabeça? Não sei. Tem alguma pessoa com o seu lugar? Não. Uma família? Não sei. Como é que foi a sua? Como é que foi? Sei. Pegou a arma. Não sei. Não sei. Você está assistindo? Está vendo?
Sorry. Thank you.